Mais uma vez, obrigado a todas as pessoas que estavam conosco e, em primeiro lugar, também desejo também à minha esposa e à minha filha muito obrigado por ter uma família tão linda. E também agradeço à família também que ajudou, não só como aqui na Suíça, também como a família também na Austrália, os seus pais que não podiam estar, mas o irmão estava. Muito obrigado. E também agradeço também todos os amigos da minha parte e também a parte deles que estavam na festa. Forever, you're my reality. You're my sunshine, you're my best times, you're my. Wir können uns ganz herzlich bei euch allen bedanken für eure Unterstützung. Dank euch haben wir so einen schönen Tag mit euch zusammen verbringen, trotz den Corona-Massnahmen. Es war nicht einfach, können alles so einzuhalten, aber schlussendlich haben wir es dank eurer Hilfe geschafft. Ganz ein grosses Dankeschön an die Familie, die ich so kurze Zeit auf die Beine gestellt haben. Es war sehr viel Arbeit. Wir schätzen das sehr, der Bruno und ich. When the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, every breath you take. I choose you.